Do mundo. E, e hoje você, como é que funciona é, a sua rotina operacional de um, de um Arby Maker que faz ali de maneira profissional? Como é que você faz? Você separa os jogos, separa as casas? Como é que é a sua rotina? Então, a gente vai pelas grades. Pelas grades? É, hoje eu, por eu estar tá fazendo várias coisas eu não sou aquele cara que opera tanto mais eu opero mas não sou aquele igual era antes todos os dias e tal porque eu estou fazendo várias coisas através da arbitragem mesmo mas fazendo várias coisas mas eu pego pela grade vou ter uma grade boa de beisebol hoje duas horas da tarde isso galera falando do ao vivo tá quando você entra na, no pré live você vai ficar um tempo no pré live quando você passa para o ao vivo automaticamente você vai deixando o pré-live de lado. Porque muda, muda? Porque a muda, muda. Muda a rotina, muda os horários, né? E o ao vivo ele é um pouco mais lucrativo. Ah, é? É, você depende de uma banca menor para fazer um valor maior. Mais ou menos quanto mais lucrativo em porcentagem. Então, na verdade, a diferença maior do pré-live é o seguinte, e do live. Hoje, vamos imaginar você com uma banca top, top 50k no pré-live. Você vai fazer dessa banca aí um operador bacana, vai fazer aí 30% dela. Com 50k no live, com 15k você faz esses mesmos 30% que seria de uma banca de 50, porque o valor volta rápido. Muitas das vezes é em, em minutos. Você entra ali num, num ponto em basquete, é rápido o valor volta para casa. O pré-live você depende de banca maior, porque você pega pré-live, de repente jogos até para o outro dia. No live, não é rápido, entrou, voltou você aposta de novo entrou voltou você aposta de novo e você faz menos entradas automaticamente limita menos porque você faz menos entradas porém com os valores um pouco maior então automaticamente a galera vai passando o live vai deixando o pré live um pouco de lado então hoje eu opero para live eu estou testando um bot que eu estou fazendo estou colocando um bot no mercado então eu estou operando mais no um sábado de manhã para justamente para testar o bot para mostrar que o negócio realmente funciona então a minha, a minha rotina é o seguinte: tem grade de beisebol, duas horas da tarde, aí a gente opera pré-live. NBA chegando, aí NBA chegando aí acabou. Quem dormiu, dormiu. Quem não dormiu não ah, é? dorme mais. Muda acabou. Tudo. Aí acabou. Porque NBA é o décimo terceiro do Arb Maker, galera. Ah, é? É, do, pré, do live é isso. Ah, é. É. NBA é quando é o acerto, é aquele décimo terceiro cara é absurdo cara mas aí é um décimo terceiro que dura oito meses né? é, é é absurdo aí irmão é, é nove da noite a três da manhã Sério? quase todos os dias cara quase todos os dias até brinco com os meninos lá que falam assim, cara quem dormiu dormiu quem não dormiu não dorme mais acabou e aí normalmente a gente opera muito à noite e aí como é que você pega o pré live ele é top de manhã aí pô, eu vou dormir três da manhã vou acordar quatro cinco para operar pré live não vai não não tem como então automaticamente isso vai vai mudando, né? E e aí tipo assim eu como eu estou fazendo várias coisas hoje várias formas de arbitrar eu pego ali as melhores grades, né? Agora porque na NBA aí eu vou dar uma eu segurada aí a NBA. E aí por exemplo quando você vai fazer a, a sua as suas entradas de arbitragem na NBA não é não é um por ser ao vivo não é muito rápido existe as oscilação de odds? como é, é que rápido. o cara porque o cara tem que ter um pouquinho é de agilidade Ó. ali, né? Aí é o seguinte, a importância do pré-live. Muita gente me manda no Instagram, cara, eu quero entrar no live, eu quero fazer o live, eu quero fazer o live. Aí eu pergunto pro cara quanto tempo de pré-live, ah, eu tenho dois meses. Então esquece, mano. sério, mano. Tem que esquece. Ter, tem que ter mais tempo. Tem que ter mais tempo porque você tem que ter muita agilidade. Entendeu? você tem que ter muita agilidade, porque é, é segundos. Tem que ser muito rápido. Cruzou, você tem que pegar. No pré-live dá tempo de você corrigir se você pegar errado. No live, não, pegou pontos. Acima de 44,5, abaixo de 44,5. Você pegou um e não conseguiu cobrir, cara, já era. É entregar pra... <laughs> Aí é só oração mesmo. Caraca. Então tem que ser rápido. Então você precisa estar muito bem no pré-live. 100% no pré-live. Fazendo um dinheirinho legal no pré-live para você vir para o live tranquilo. Porque o live depende muito de agilidade. O live é muito rápido. É muito rápido. Então, não adianta tentar pular esse essa etapa. Essa né? etapa. Não adianta tentar pular essa etapa. Porque se pular, vai se frustrar. Que loucura, Entendeu? mano. Entendeu? Não loucura. adianta. Muita gente. Cara, se eu tivesse um curso de live e quisesse sacanear com os meus seguidores, eu tinha feito muito dinheiro vendendo curso de live. Ah, é? Porque cara, que tem gente que nem opera pra live e tá querendo vir por live. <laughs> não, que porque não, eu vi uma entrada suí com, com 10k. Eu com, falei cara, pô, dois anos, irmão, que eu tô operando. Calma. Não adianta, você vai errar, você vai perder seu dinheiro, cara. Não adianta. Se eu quisesse sacanear, botar um cursinho aí a 3 mil reais, eu tinha vendido muito, cara. Mas, galera, é tudo se frustrar. É verdade. Entendeu? Não adianta, não adianta, galera. Pra live primeiro. Depois você vai pro live. Tem que tomar muito cuidado, porque não é só pessoas que não são do live, que querem pro, la, pro Que não são do live, que estão no pré-live que querem pro live, como pessoas que nem sabem arbitrar e estão vendendo coisas de arbitragem, na é verdade. A gente já teve já alguns casos, né, sobre isso, isso na aí, verdade. Muito cuidado, tem gente que nem arbitra. Nem, sabe nem o que é arbitragem direito está vendendo coisas de arbitragem, achando que é que é simples. tá? Porque é um negócio muito sério. É sem risco, é sem risco. Mas se você fazer a entrada do jeito errado, você vai perder nas duas casas. E aí, irmão? Aí o fumo é grande. Aí o fumo é grande. Aí o fumo é grande. Tomar muito cuidado. Tomar muito cuidado. As pessoas que eu eu é, respeito, eu admiro e eu acompanho o trabalho. É o pessoal da HomeBet e o Rick Trader. Eles são as únicas referências que eu conheço no Brasil. Não conheço outras pessoas assim que, que são profissionais. Conheço pessoas amadoras, né, que fazem um trabalho ali esporádico e tudo mais. Mas pessoas amadoras que são pessoas sérias, honestas no mercado, que não vão fazer nada para poder lesar o próximo. É o pessoal da HomeBet com Elton Vilela e o Douglas, né, a equipe deles, e o Rick Trader aqui também, que é entre aspas assim da nova geração. É, é, mas também com muita aptidão, com muito conhecimento, com muito conteúdo para entregar. Então, tome muito cuidado. As pessoas chegarem no seu Instagram e assim, ah, eu faço arbitragem, é. olha aqui, ó, 100 mil de lucro garantido, papapá, toma muito cuidado, né, Rick? Muito cuidado, muito cuidado. Principalmente com casas, cara. Casas, né? De é, não, eu vou, vou. tenho uma casa aqui que a odd fica... Ela fica paradinha, velho. Então, hum. vai. <laughs> vai. Experimenta. Pra ver. Experimenta para ver. Vai, moça. ver que o que vai dar. Já imaginou participar do primeiro game show de apostas esportivas do Brasil? Estamos falando da A Grande Aposta, onde o selecionado vai vir para São Paulo com tudo pago, translado, hospedagem e alimentação e ainda vai poder ganhar 30 mil reais em dinheiro. É muita coisa para participar. É muito fácil. Você precisa apenas se cadastrar por esse link que vai ficar na descrição, depositar um valor mínimo de 100 reais e fazer uma aposta mínima de 50 reais. Essa aposta pode ser green ou pode ser red. Não tem problema. Fazendo isso, você já está apto para ser selecionado a estar aqui comigo frente a frente e participar da a grande aposta. Já imaginou você receber? 30 mil reais em dinheiro. Me conta aqui o que, que você faria com 30 mil reais? Muita coisa, na é verdade, você poderia abrir um negócio, você poderia é, fazer uma viagem, você poderia fazer muita coisa com 30 mil reais. Imagina só 30 mil reais agora no seu bolso: automóvel, já mansões. Você pode sim realizar esse sonho, realizar assim essa oportunidade. Que é muito simples, como eu disse. Você fazendo todos esses requisitos, você já está apto para participar do maior game show de apostas esportivas do Brasil. Eu, juntamente com a minha parceiraça, apostaganha.bet, vamos disponibilizar para você a oportunidade de transformar a sua vida. Então vem com a gente nessa aventura e eu tenho certeza que você sendo selecionado, eu vou fazer de tudo para que você consiga alcançar o tão sonhado prêmio de 30 mil reais.